Olá, galerinha, como é que eu vou arrumar aqui, né? Bom, tá bom, vai ficar assim. No vídeo de hoje, eu vou fazer uma slime. Bom, é que agora... Ui, como é que tu... Eu vou fazer slime no vídeo de hoje. Então, deixa o like, se inscreve no canal aqui embaixo e liga no sininho da notificação para não perder nenhum vídeo novo do canal. Então, passa a vinheta! I'm bad, they say I'm evil, and that makes me glad. Minha máquina de slime é essa daqui, ó, que eu fiz. Eu vou arrumar a câmera pra vocês verem melhor. Pronto. Tá vendo? Que é minha slime. Aqui essa parte não dá pra abrir, só essa. Aí aqui, ó, dentro tem uns negocinhos de coisar slime aqui. E o negócio da moeda, né? Que tipo, aqui é os botões. Tipo, eu quero os 5. Aí você coloca 5 reais aqui, entendeu? Aí aqui são as portinhas. Que tá cheio de coisa lá. Aí aqui é pra você girar pra sua moeda cair. Tipo, ó, eu fiz essa slime ontem. Tá vendo? Fiz essa slime ontem, ó. Deixa eu ver. Aí tem esses ovinhos pra colocar na moeda, ó. Aí eu tenho massinha pula-pula. Tenho Play-Doh. E só. Aí eu tenho água barricada, bicarbonato de sódio, lantejoula. E não sei o que de mais coisas aqui. Bom, então vamos lá. Eu vou comprar essa slime. Aí a gente tem que colocar ela aqui, tá vendo? Não sei se dá pra vocês verem. Ó, deixa eu tirar tudo daqui de dentro, então eu já volto. Bom, gente, é só vocês colocar a moeda aqui no botãozinho. Calma aí que eu tenho que mexer pra não cair ali, porque tá muito fraco. Aí, ó, caiu. Então, eu tenho que arrumar pra não cair. Pronto, vai ficar assim. Aí, tipo, eu quero 5. Aí, não, quero a de 10. Aí você coloca a moeda aqui e gira. Aí vai cair a sua slime. E o acessóriozinho dela, que essa daqui veio com ovinho. Aí vai ter, que vai vir com lantejoula prata, lantejoula rosa e coisas, sabe? Então, aí eu vou lá pegar um pote pra colocar slime, né? Então, bora lá. Bom, já peguei, eu vou deixar nossa máquina aqui. As nossas massinhas aqui. E aqui são as coisinhas, né, gente? Da moeba. Bom, então vamos lá. Eu vou abrir aqui, ó. Dá pra vocês verem aí? Não sei. Acho que dá pra vocês verem aí, né? Bom. Aí você vai colocar toda essa moeba aqui dentro. Porque eu acho que ela pode estar aqui dentro. Bom, gente, quando eu colocar tudo aqui dentro, eu volto pra vocês. Bom, gente, ó, coloquei. Ela não tá grudando, ó. Gente, a minha moeba, ela tá boa. Mas é por causa da cola, depende da cola. Porque eu não comprei a cola que eu compro. Eu colei outro tipo de cola, porque ela era mais pequenininha e não sei o que. Eu compro um tubo. Eu comprei o tubo médio, de outro tipo de marca. Aí ela é muito ruim, olha. Ela nem estica. A que eu compro, ela estica. Não, Suckley, eu tô filmando, bebê. Então, calma aí, deixa eu tirar aqui. Ah, meu bebê. Mas, Suckley. Ai, Suckley. Bom, eu vou colocar aqui perto no nosso microfone. Aqui pra vocês ouvirem o barulhinho, ó.
gente, esse foi o vídeo. Calma, deixa eu deixar aqui. Eu vou deixar esses aqui. Né, gente? Calma aí, deixa eu arrumar a câmera. Bom, gente, calma que eu tô perto. Bom, gente, esse foi o vídeo. Então, até o próximo vídeo. Tchau. E no próximo vídeo, vocês podem colocar aqui nos comentários, né, que eu posso fazer. Bom, no próximo vídeo eu já sei o que eu vou fazer. Vou ensinar como que eu faço pra filmar. Eu filmo pelo meu celular porque eu ainda não tenho câmera. Mas quem sabe um dia dá pra me comprar câmera, né? Mas se você se inscrever e deixar o like e clicar no sininho da notificação para não perder nenhum vídeo novo do canal e compartilhar com seus amigos, o vídeo vai ficar muito melhor, porque aí vai dar pra mim comprar, bom, o negócio lá de iluminação que eu esqueci o nome, a câmera e o tripé. E aí vai dar pra comprar mais coisas. Então, por favor, faz tudo isso que eu pedi pra vocês, se vocês quiserem, porque vocês não são obrigados, tá bom? Então, até o próximo vídeo e tchau. Ô, Chocolate, bebê de mamãe. Tchau, pessoal. Tchau, pessoal. Tchau.